Muito boa tarde. Hoje é com grande alegria que nós iniciamos mais esse Dicas de Áudio, um bate-papo com grandes profissionais. E hoje eu tenho a honra mesmo de receber Mugi Canazio, um cara que é produtor aí há quase 40 anos, engenheiro de áudio também. Cara, o cara simplesmente tem 38 indicações ao Grammy, né? Que ele venceu, acho que foram 7 Grammys latinos, 3 Grammys americanos, MMI, 3 prêmios Teen, Multishow e etc. Cara, fantástico. Trabalhou aí já com Roupa Nova, Ivete Sangalo, Chitãozinho Chororó, Mendes Caetano, Caetano Veloso, o Sérgio Mendes, né, o Ivan Lins, Maria Bethânia, Rita Lee, João Gilberto, Antônio Carlos Jobim, né? E fora outros internacionais aí, né? Como Eric Clapton, James Taylor, Michael Bublé, Ray Charles, Luis Miguel, enfim, né? Se fosse falar todo mundo que esse cara já trabalhou, a gente passaria o programa inteiro só falando da lista dele, do portfólio dele. E cara, muito obrigado, Mug, por ter Obrigado a você por atendido me aí o nosso convidar para estar pedido. aqui. Estou muito feliz de participar. Que legal! E eu queria agradecer o pessoal que já está online aí. Nós estamos no Instagram, no Facebook e no YouTube. Bem, basicamente aqui na minha tela eu tenho as perguntas do YouTube. Então você que está no Facebook e no Instagram, caminha lá para o YouTube, aonde você pode mandar a sua pergunta e a gente fazer diretamente para o próprio Mug responder, tá bom? Então eu queria já agradecer o Emerson Santos, que está aí com a gente, o Gilson. O Gilson sempre está com a gente, também é um grande profissional do áudio aí no Brasil. O Kevin Ferreira, o Cabelo, né, aqui de Piracicaba, pertinho de mim. Eu sou de Campinas, Mug. Ah, maravilha! Adoro Campinas. O Júnior Costa. O Papeando com Átila Brito. Olha só, deve ser um outro canal. Pô, legal, quero conhecer, viu, Átila? Então, muito obrigado aí a todos vocês que nos acompanham. Você que está no Facebook, no Instagram, né? É muito legal aí ter vocês com a gente, tá bom? Mug, eu Eu. queria conhecer um pouquinho sobre Opa! quem é o Mug Canazio. Quem é o Mugi Ganassi? Pô, o Mugi Ganassi é um sortudo privilegiado que, há muitos anos atrás, decidiu que gostaria de viver de música e que, felizmente, consegui alcançar o meu maior sonho, que era passar a maior parte da minha vida trabalhando com tanta gente talentosa, fazendo projetos tão extraordinários, né? Um privilégio. Eu sou um privilegiado, de verdade, desde o primeiro dia em que decidi fazer o que faço, passando por todas as dificuldades e complicações que qualquer ofício tem, né? Não é só o meu. Mas eu devo dizer para você que no, na, na conta é extraordinário. Aí tem vezes que eu me belisco, que eu não acredito. Agora mesmo, final de semana, passei 3 dias no estúdio, num projeto que eu estou fazendo. E, rapaz, o talento presente é assim, além do imaginável, né? Então, que sorte, que privilégio meu poder viver de música e viver da música, né? E estar cercado de gente tão, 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 tão talentosa, tão boa. Esse é o Mugi Canazzi, um sortudo. Caramba, que legal, olha só, que bacana. E gente, é verdade, eu tô falando aqui de Facebook e Instagram, mas tá com um problema no Facebook, no Instagram e no WhatsApp, né? Então eu espero que as pessoas também consigam entrar, mas qualquer coisa, essa live vai ficar disponível para você acessar, tá bom? Cara, realmente que honra ter aqui você e Obrigado. realmente eu considero também você um grande sortudo, mas reconheço também seu talento, que é incrível, cara, de verdade mesmo. Tenho o privilégio também e a sorte de poder estar com você aqui. Legal. Olha só, o pessoal está falando aqui, o Azor, grande Azor de Sorocaba, é um engenheiro que fez uma obra-prima lá também de um prédio que a gente está fazendo a sonorização. O Júnior Costa, que é de um curso de áudio que eu estou ministrando aí, muito legal. Mugi, eu queria começar fazendo uma pergunta minha, assim. Mugi Canazio, tem algum tipo de curso? Já fez? Desenvolveu algum curso, pretende fazer algum curso para poder transferir um pouco dessa experiência toda, dessa bagagem toda? Tem sim.
Eu estou, na verdade, nesse processo agora com o Nelson Farias. Tem um site e uma linha de cursos, né, que chama-se Fica a Dica Premium. Olha que E legal. ele me convidou para fazer a parte de áudio. A gente fez umas duas pequenas apresentações em sala e foi muito bem recebido. Então, nesse momento, eu estou estruturando, né, o que seria esse curso. Porque o campo de engenharia e produção é muito extenso, né? Tem muita, muita coisa, aspectos. Mas existem prioridades, né, que existem, tem que ser tratada. Não adianta nada eu discutir com você aqui que eu usei um C12A e um ELA 250 com dois prés NIV 1084, quando a maioria das pessoas sequer tem acesso a esse tipo de equipamento, né? Eu, porque moro nos Estados Unidos e faço isso há muitos anos, né? Então, além de eu ter o meu equipamento no meu estúdio, eu ainda tenho os estúdios que eu procuro que tenham os recursos daquele que eu estou acostumado. Mas isso não é nem justo, né? Eu querer apresentar um formato de trabalho baseado no que existe de melhor no mundo no equipamento. Isso não é uma realidade, né? A realidade é o seguinte: quem não tem esse recurso, como é que pode fazer para fazer um trabalho que seja bem apresentado, bem feito, com todos os cuidados? Então, por isso que eu estou estruturando o curso e em breve vocês vão ter mais notícias a respeito disso. Que legal, olha só, eu tenho essa experiência de ministrar curso online, né? Tenho uma plataforma e se você também precisar de alguma coisa, tá? Me coloca à disposição para organizar, Obrigado. quiser alguma coisa, está à disposição aí, legal. Ó, o Eric Geroto também entrou, um abraço aí, Eric. É, legal. Uma outra pergunta minha aí, e o Mug? Qual foi o trabalho, aliás, os trabalhos, que eu sei que é injusto, né? Meio a tantos nomes legais que você trabalhou, queria que você escolha um, né? Mas qual Impossível. foi. Não, não consegue. Qual foi o trabalho que. Aliás, quais foram os trabalhos que você julga mais espetacular na parte sonora, né? E o que você julga mais espetacular na parte criativa e musical? Guilherme, você sabe que você me fez uma pergunta impossível de responder, né? Porque na minha carreira, eu fiz quase 450 discos, né? Uau! Então, é difícil, né? No momento que eu penso em um disco aqui agora para te falar, eu já me lembro de outros 40, né, que ficaram próximos, né? E aí, quando você fala assim, seu ponto de vista artístico, né, de produção, eu definitivamente sou um produtor que eu produzo para o artista e para mim, só. E eu espero que isso aí atravesse para o outro lado do universo, né? E que as pessoas tenham o interesse, né, e venham de compartilhar essa nossa alegria musical que está acontecendo. Eu nunca entrei num estúdio para produzir um disco correndo atrás de alguém, querendo imitar alguém, querendo fazer o que está tocando no rádio, ou querendo não, porque eu realmente não sei fazer isso. Muito pelo contrário. Então, o que acontece? As minhas produções, todas elas, eu tenho um apreço e um carinho muito grande, né? E aquelas que, por um motivo qualquer, descarrilhou, porque a gente sabe que nem tudo na vida é um mar de rosas, né? Às vezes, nessa relação de estúdio, profissional, artista, músico, acontecem coisas que você não está esperando, não está planejado, né? Esses eu nem conto. Eu conto porque a sua quase total apresentação, os projetos que eu tive envolvido, eu tenho um carinho, um amor muito grande por eles. Agora, existem marcos na minha carreira, né? Por exemplo, o primeiro disco que eu fiz com a Rita Lee. Cara, Rita Lee e Roberto de Carvalho, que são dois amigos queridos meus de 30 e poucos anos, né? Aí eu também me lembro da minha primeira indicação ao Grammy, que foi em 1992, com o disco do Sérgio Mendes, o brasileiro. Você está vendo? Primeira vez que eu entrei na sala com o Eric Clapton. Primeiro disco que eu fiz com o Luiz Miguel. Me lembro Tom Jobim fazendo piada para mim dentro do estúdio. Cara, é difícil falar assim, desses pouquinhos que eu te falei aqui, eu não consigo eleger um, né? E já estou pensando em outros 10 para te falar. E eu acho que isso também reflete, né,
a condição sine qua non mesmo de que nós profissionais de música, seja engenheiro ou produtor, tem que ter para poder ter algum tipo de propagação no negócio, no business, é você ter muito amor por aquilo que você faz. Né? Porque isso que para você ser bem-sucedido nesse mundo, a condição sine qua non é você amar o que você está fazendo. Não é compensação, não é dinheiro, não é fama, nada disso, porque isso não é motivo, isso é consequência. Né? Você entra no estúdio porque você tem amor por aquilo e que você vai estar rodeado de talento que você vai ser o privilegiado de escutar pela primeira vez. A Maria Bethânia, a qual eu tive envolvido em 19 discos com ela, ela sempre falava, tem maior inveja no Moog, porque ele é a primeira pessoa que escuta o meu disco, pronto. Aí ela falava isso, e é verdade, né, meu? Porque eu sou o primeiro, antes de eu passar a bola, eu estou me deleitando com aquilo que a gente fez, né? Que legal. Não, e é bacana ouvir isso de você, né? Porque, pô, um cara que já fez mais de 450 trabalhos, assim, né? Ou seja, são mais de 450 obras de arte, né? Você chegar isso. A esse conceito de que todos são importantes, assim, isso é muito legal. Isso prova que realmente você está fazendo tudo com muito carinho, né? Muito legal isso, né? E você, o Moog já chegou a falar não? Não, não faço. Não, pelo seguinte, porque eu vou te dizer com muita honestidade, se eu por acaso tiver que estar envolvido num projeto no qual eu não acredito que eu tenha algo para contribuir, eu bem possivelmente vou atrapalhar. Então eu respeitosamente apresento meu ponto de vista, falo assim, olha, esse caminho aqui para mim, eu não sei como contribuir com isso. Eu posso contribuir em outras coisas, mas nesse caminho aqui especificamente, não só eu não sei, como eu não concordo também, porque muitas vezes tem isso, né? Agora, é tal história, isso vai muito de cada um, né? Não é a palavra mais difícil de você falar no mercado, né? É a palavra não. Essa é a mais difícil de todas, né? É muito comum vocês, sob todas as dúvidas e sacrifícios, falar sim e não desempenhar bem, porque não é você, na tua verdade, dentro de você é não. Mas você fala assim porque você tem os seus motivos para fazer, não importa. A gente não tem que julgar nada e ninguém, né? Cada um faz aquilo porque acha que tem que fazer. Mas já falei não, sem sombra de dúvida. Espero não ter que falar mais, mas se precisar, falo. Ainda mais agora, depois de tanto tempo que eu tenho outras coisas tão importantes, são meus netos com quem eu adoro, tá? Eu, para sair de casa e largar meu neto para ir fazer uma coisa que eu não quero fazer, não realmente não. Já passei dessa fase já, né? Felizmente, né? Não importa dinheiro, não importa nada, não importa exposição, nada é mais importante, nada, do que eu ter a certeza de que eu estou fazendo alguma coisa que eu realmente estou contribuindo, né? Legal. E você acha que essa seria uma boa dica para quem está começando a aprender a falar alguns nãos? Olha, quem está começando, como você falou, a palavra mágica, talvez não tenha ainda, né? O discernimento adequado para poder saber o que, que é o sim e o que é o não, né? Porque muitas das vezes você fala um não baseado um pouco na sua inexperiência, né? Então, o que acontece? Às vezes falar não significa você dar as costas para um desafio grande, né? Onde você tem que desempenhar muito para fazer. Eu acho que, à medida que você vai acumulando experiência, você vai estar mais preparado para falar a palavra não. Mas no início da tua carreira, você não deve estar querendo falar não, você tem que estar alerta para o que for, né? Eu, assim, não posso citar nomes, mas depois de tudo isso que eu fiz, eu estou envolvido no projeto que a gente vai subir o Rio Negro e gravar as expressões musicais das tribos que existem na Amazônia, de ponta a ponta. Uau, que lindo! Numa balsa, montar um sistema, um estúdio numa balsa e subir. Não é a coisa mais confortável do mundo estar no meio da Amazônia, no sal, correndo o risco de ser picado por um inseto e tudo isso, mas existe um desempenho na colaboração que eu acho que é fundamental de cada um de nós, em uma contribuição cultural que você tem que fazer. Eu acho que é isso que tem que entender. Eu toda vez que vou fazer uma masterclass, uma palestra e tal, e que imediatamente aparece a conversa de quanto cobra, quanto ganha, quanto vai, eu já peço para essa pessoa falar, olha, muda de negócio, você não está no negócio certo.
Se você está aqui pensando quanto é que você vai ganhar, quando é que você vai ter o teu carro importado, esquece, porque você está no negócio errado. Isso pode nem acontecer, nunca. É mais ou menos fazendo uma analogia audaciosa até de uma certa forma, é como cientistas, né? Cientistas passam a vida inteira na pesquisa da causa deles e pode passar a vida inteira e não chegar a conclusão nenhuma, né? Mas a vida inteira. E aí ele morre, o assistente dele acha a pedra fundamental da fórmula e ele recebe o mérito da descoberta científica toda. Ou seja, a nossa vida em música é muito parecida com a vida de um cientista, né? Você faz pela tua causa, né? Não pela compensação. Que legal, legal demais. Eu tenho aprendido a falar alguns nãos, né? E principalmente depois que eu li um livro que é o Espiritualidade Emocionalmente Saudável. E aí foi muito bom assim para mim, porque fala um pouco sobre isso, sobre você colocar um pouco mais de verdade em tudo que você faz e saber falar alguns nãos, né? Isso foi muito bom para mim. Mas que legal ouvir isso de você. É fundamental saber equilibrar. Agora, quando você está no início da carreira, cuidado, né? Se você for falar não muitas das vezes, né? Você vai estar sendo destruído pelo challenge, pelo desafio, e você acha que não é possível, em vez de você mergulhar e tentar resolver, né? Acho que aí cabe o cara também começar a discernir, né? Tipo assim, é o que você falou, né? Maturidade, às vezes não tem maturidade para discernir. Mas é o cara entender aquilo, separar, né? Aquilo que é preguiça dele daquilo que é realmente algo que não vale a pena, né? Porque é que nem, às vezes, eu brinco com o pessoal, né? Pô, você vai fazer um trabalho, ele tem que ter pelo menos alguma das três motivações principais. Ou você tem que estar ganhando muito bem, né? Ou isso tem que te satisfazer, ou tem que te dar um network. Principalmente para quem está começando, né? Tem que ter uma das três coisas, né? Lógico. Então, lógico. Aí tem coisa que vai te dar as três, tem coisa que vai te dar duas só, né? Mas quando não te dá nenhuma das três... Aí, cara. Aí é não mesmo, né? Que legal. Quero agradecer o Pedro. O Moreira. Moreira tá aí. Pedro Moreira da Silva. Pô, foi um dos meus primeiros mestres no áudio aí, Mug. Pedro Moreira. Opa. Legal. Maravilha. Guilherme Alves. Pela presença. Jefferson, que tá aqui me ajudando na live, sempre, companheiro. Leonardo André, é o Léo. André Martinez, obrigado, André. O Gilson fez uma pergunta, deixa eu perguntar a do Jeff aqui. Mugi e Guilherme, qual a dica vocês dariam para quem está ingressando agora na carreira de produção e mixagem? E para quem já atua na área, algum conselho e dica para continuidade do trabalho no mercado? De continuidade é bom perguntar para o Mugi, porque quase 40 anos de trabalho, hein, Mugi? Olha só. Bom, olha, para mim a dica principal é o seguinte: a gente vive de música, né? Música é o centro nervoso dessa parada toda. Então, uma coisa que eu faço até hoje, eu todo dia, pelo menos meia hora, eu escuto música de forma crítica mesmo, tudo, irrestritamente. Música clássica, rock, R&B, música brasileira, MPB, hip hop, tudo. Todas as expressões musicais possíveis eu escuto diariamente. Com atenção, não é botar o rádio e ir para o banheiro, não é isso. Estou falando, liga o seu sistema de escolha, em frente a um par de monitores, senta e se dedica a ouvir música. É o ato de você apreciar a expressão artística variada. Por exemplo, uma coisa que eu faço habitualmente é ir a um concerto sinfônico. Para quem trabalha com engenharia, você assistir uma orquestra sinfônica com 85 figuras tocando é uma experiência, é um alinhamento da tua audição. Dependendo do tipo de intérprete que você vai assistir, Stravinsky, Beethoven, Mahler, por exemplo, Mahler sempre teve um conceito em separar notas no primeiro e segundo violino. É um pouco técnico isso, mas é uma participação, uma observação minha.
O cara já pensava no século XVII, se eu não me engano, em estéreo, antes nem sabia o que era isso, né? Então, o que acontece? Você, quando está assistindo um concerto sinfônico, existe um equilíbrio tonal em todas as distintas texturas dentro da orquestra, né? Entre percussão, ritmo, palheta, metais, cordas, as três tessituras de cordas, violinos, violas, cellos e baixos, e, enfim, tudo isso te deixa uma memória auditiva muito saudável. Quando você for tratar de música, no teu negócio, você tem um ponto de partida bem equilibrado, até para que você possa, desconstruir tudo isso, não importa. Você não precisa pensar em música de forma acadêmica e a vida inteira ser bonitinho. Você, não, entorta o que tiver que entortar. Mas se você não sabe como começa lá atrás, você não sabe nem como entordar, se for o caso, entendeu? Então, existem algumas produções, por exemplo, o Finneas, que é um conhecido meu de longa data, e ele, o produtor da Billie Eilish, né, que tem um conceito tão contemporâneo, né, e um cara tão arrojado, né, de sonoridades e de texturas e tudo mais, e provou que você. O primeiro disco da Billie que eles fizeram no apartamento deles, né, eles não tinham dinheiro. Ele tinha uma, sei lá, comprou alguma coisa na Guitar Center, gastou $600 o baixo dele e foi para casa com a irmã e fizeram o disco numas maiores estrelas pop do mundo hoje em dia, né? Ou seja, nada impede você de criar, mas se você não tiver uma foundation, uma fundação boa. E eu não leio música. E decidi isso há muitos anos atrás. Comecei a fazer um curso de teoria musical. E comecei a aprender coisas que eu não queria saber. Eu não queria saber de choques e conflitos musicais, nada. Eu queria que o meu instinto fosse aquilo que me determinasse o caminho que eu estou andando. Então, por exemplo, o Cleberson do Roupa Nova, que é um dos músicos, um músico extraordinário, né? E é um cara que tem uma formação musical acadêmica superdotada, né? E muitas das vezes ele se incomodava com o choque de uma nota e outra, e eu falava: não, mas para mim isso está ótimo, está funcionando musicalmente. Ou seja, ele tem a teoria, ele sabe que juntar a nota tal com a nota tal não funciona. Eu não sei disso. Então eu acho que, mais uma vez, mostrando assim, exercitar a audição. Eu recentemente produzi um disco da Ana Vitória, não esse, mas o passado. A Aninha virou para mim e sem querer, ela fez um elogio maravilhoso. Ela falou: pô, você não produz como um músico, você produz como uma pessoa que escuta música. Eu falei: graças a Deus, né? Porque se você produzir como músico, você fica o cara mais chato do mundo, né? Porque você só consegue conversar com quem é músico. Eu escuto música, né? Eu sou um espectador também, né? Então, por isso que eu te falei lá atrás, né? Muito importante que nas minhas produções elas têm que ser boas para o artista e para mim. Porque eu quero usufruir daquilo, né, como ouvinte, né, como espectador. Então, escutar música eu acho que é o passo mais importante de quem vive do que a gente faz, seja como produtor, seja como engenheiro. Que legal, poxa, demais. Eu costumo falar isso também bastante nas minhas aulas para o pessoal começar a adquirir vocabulário também, né? Então, principalmente no meu caso, hoje eu trabalho pouco com estúdio, né? Faço só algumas coisas que me mandam, né? Mas não trabalho tanto com estúdio, trabalho mais com PA, lives, etc, né? E aí eu falo muito, pessoal, de você adquirir linguagem, né? De você ouvir muita coisa, coisas diferentes, para você ter outras informações na cabeça e compreender. Quando o cara chegar lá com uma batera, com um bumbo, com uma afinação diferente, com uma pele característica, com um batedor diferente, colocando sei lá, um cobertor na frente do bumbo, entender o conceito, o que ele quer aplicar, que de repente faz parte do estilo, né? Você produziu o CD de um grande baterista aqui do Brasil, o Cleverson, né? Cleverson Silva. E agora eu fui gravar pela Rolling Stones, né? Na verdade, eu fui convidado pelo Cláudio Mota a fazer essa captação de um baixista aqui que tá bem em ascensão, um cara muito querido, né? Que é o Fernando Rosa.
E aí o Cleverson, Fernando Rosa e um outro tecladista, eu esqueci o nome dele. E a proposta é toda meio black music, anos 70, sabe? Então, o Cleverson levou uns abafadores, cara, uns pedaços de edredom, assim, só que lógico, feito para isso, e colocou nos tambores, sabe? Então, toda uma proposta, né, uma textura, como você usa bastante, muito bem colocado nisso, né, para fazer. E a pessoa tem que entender isso, né? A pessoa tem que compreender isso. Não é só criticar ou achar bom ou achar ruim, é entender por que que ele colocou. Ah, porque a sonoridade na época pedia isso. Então isso pede o quê? Vocabulário, pede linguagem, pede referência. E é como você falou, tem que ouvir, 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 ouvir para você ir adquirindo essas referências. É, e mais importante de tudo é entender qual é o teu papel na parada, né? Você tem que saber o seguinte: se você está como engenheiro, você está ali como um elemento e um acessório direto ao produtor do disco, né? Então você tem que transferir para o estúdio, para o par de caixa, a expressão em toda a sua extensão do que está acontecendo. Imagina você se em 1964, quando o Keith Richards pegou a guitarra dele, passou por um cassete, fez completamente distorcido, o engenheiro já falou: ó, para porque está ruim. E aí, como é que ia ser? Essa música não ia existir tecnicamente, né? Porque a assinatura dela é exatamente a sonoridade absolutamente distorcida da guitarra. A palavra está até dizendo. Porém, teve ali uma intenção nítida e direta do artista. Ele escutou aquele som e falou assim: eu quero que seja assim. Vou dar um exemplo que vocês vão gostar de ouvir, por acaso até falei nele e na Billie Eilish. Quando eles acabaram de mixar o single, o Finesse chamou ela para ouvir. Aí, quando ela escutou, ela falou: olha, mas não é isso, não, tem alguma coisa errada na mix, tem algum problema. Ele: não, mas não é. Eles moravam no mesmo apartamento, né? Ele pegou o drive de um computador e colocou no outro. Não era dizer que estava outra gravação, nada disso, o mesmo conteúdo. Ela: não, mas não é, não é, não tem, não tem, vamos ver, vamos lá no meu quarto escutar. Quando chegou no quarto dela para escutar, ele percebeu que eles tinham um pedal na mix, tinha um pedal 808, né, predominante. Só que as prateleiras onde estava o equipamento dela estavam todos soltos. Então, cada vez que ela vibrava, fazia. Ela falou: cadê esse som? Ele falou: não, mas isso é a prateleira. Ela falou: não interessa. É esse som que eu quero. Aí ele teve que voltar e ele teve que criar no sistema dele uma maneira de deteriorar o pedal para ficar parecido como era que soava no quarto dela, porque musicalmente para ela era aquilo que funcionava. Ou seja, você vê que a interferência, a presença do engenheiro, não é só para corrigir aquilo que ele acha que está errado. Isso não existe, né? Às vezes o que você acha que está errado é o único caminho, né? Você tem que ter democracia auditiva suficiente para poder falar: ah, entendi. Eu vou dar um exemplo comigo. Eu fiz uma gravação muito grande no estúdio Isto West, que é o estúdio que eu mais uso aqui, e eram, sei lá, 40 músicos no estúdio. E tem uma sala isolada, onde eu coloquei todas as palhetas, né? E botei microfones de ambiente especificamente para essa sala, para sala grande, para orquestra e tudo mais. Quando eu fui ouvir, eu fiquei impressionadíssimo, porque eu achei que a sonoridade dos microfones de sala tava assim, algo que realmente que me surpreendeu de tão bom que estavam os dois microfones, né? E eu tenho o hábito, que é uma coisa que eu recomendo a todo mundo, ainda mais quem tem telefonezinho na mão. Isso aqui não é só para tirar fotografia indecente, não. Serve para outras coisas. Você vai lá e documenta o microfone, a posição que você colocou, tudo, porque se você no futuro quiser voltar atrás, você tem uma foto para ver. Quando eu fui tirar a foto para ver, eu percebi que o meu assistente colocou o microfone de trás para frente. Ele colocou com a cápsula virada para a parede. E até hoje é a maneira que eu uso errada. Funcionou melhor. Ficou melhor. Ficou melhor. E eu Olha. tenho uma frase que aqui o pessoal me conhece por isso, eu falo muito: olha, vamos fazer uma coisa? Vamos voltar porque estava melhor quando estava pior. Então é isso, né? Você ter essa democracia auditiva, né? Nem sempre o que você aprendeu até hoje é o certo, né?
Muitas das vezes, a partir de agora, isso pode ser uma outra coisa, completamente diferente. A prateleira vibrando virou parte da música. Que demais, né, cara? Não Olha é? só. Sim, demais, demais. E olha só, então acho que isso também é uma dica, né, para o pessoal que está começando agora. É não deixar, porque hoje existe uma evolução, né? Então o pessoal anda estudando muito para poder ingressar, e eu acho que isso é muito bom. Mas o estudo não pode ser um limitador da criatividade, né? Não pode ser um limitador dessa democracia auditiva que se falou, né? Não pode ser É. o. É, não, o certo é o que está no livro. Não, o certo é o que está na nossa ouvida. É, agora, tudo isso depende muito do teu gosto pessoal, né? Depende muito de como você. Porque, por exemplo, vamos sair de música e vamos falar de comida. Os chefes, por exemplo, os grandes chefes do mundo. Se eles não tiverem cuidado quanto sal eles vão colocar na comida, a comida não dá para comer, não é isso? É. Ou seja, você pode ser criativo, tem que ser criativo. Mas seja criativo de uma maneira que você tenha um relativo controle do que está acontecendo. Você saiba o que está acontecendo. Porque senão você põe pimenta, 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 ok, legal, maravilha. Você usou o melhor camarão, o melhor tempero, tudo. Só que ninguém vai conseguir comer porque está tendo pimenta, que é impossível. Então, o que acontece? A mesma coisa acontece no estúdio. Não cria uma coisa que você não acredita que possa ter futuro só porque você tem que criar. Por isso que eu digo, escuta música para que você tenha uma memória auditiva boa, para você entender, quando você quiser sair da trajetória normal, você tem uma plataforma boa da onde você veio. Muito importante. Legal. Um abraço aí para o Guilherme Alves, também que está presente. Para o Luciano Carlos Perim, é o Perim. Felipe Nicolete, fala Nicolete. Fernando Grossi, um grande fabricante de caixas de som aqui do Brasil. Evangelho Opa. Pleno de Campinas está aí. O Erisvaldo da Timbres. Boa tarde, pessoal. Massa essa dica. Democratização e flexibilidade auditiva. O Gilson aqui fez uma pergunta. Mug, como foi transitar da produção musical de bossa nova até Queen? Você tem uma escolha de gênero pessoal? Nenhuma. Eu gosto de música boa, tenho sim, boa música. É realmente a minha preferência, sempre. Que legal. Quando uma pergunta minha agora aqui. O que você traduz como boa música? Seria uma organização sonora ou seria uma coisa, como que eu vou dizer, tecnicamente boa? O que você traduziria assim como boa música? Essa pergunta é uma pergunta de múltiplas respostas, mas eu vou dizer, eu como estou, como a minha origem é da engenharia de som, eu acho que sonicamente falando é uma coisa que me chama muito a atenção, né? Sem sombra de dúvida. Agora, você pode usar o melhor microfone do mundo, com o melhor pré-amplificador do mundo, a melhor mixagem do mundo, o som de uma porta batendo, não me interessa mais nada uma porta batendo. Ou seja, o conteúdo tem que ter um impacto intelectual naquilo que eu estou escutando. Muitas das. Eu já consegui, depois de bastante tempo, apreciar as coisas que não sejam assim tão sonicamente brilhantes, mas que o conteúdo é brilhante, né? Gravações antigas, por exemplo, gravações ao vivo de momentos que você não teve oportunidade de retocar e que foram documentadas, né, da melhor forma possível. Mas também devo te dizer que às vezes tenho mais interesse por uma coisa que musicalmente tem substância e que sonicamente não é tão bom, do que uma coisa que tem um som maravilhoso, mas que musicalmente não tem substância nenhuma, entendeu? E olha, aí você vai perguntar aqui que é substância para mim? Não, isso é para mim e para cada um. Cada um de nós tem um gosto, né? Tem gente que diz que não gosta dos Beatles, né? Vai entender uma coisa dessa, né? Como é que pode? Na minha cabeça, não tem como alguém não gostar dos Beatles. Não sei o que que existe. Porém, tem gente que não, né? Tem gente que não, por exemplo, que ama punk rock, né? Eu, na segunda música, não consigo escutar mais.
Enfim, eu na segunda já não é uma coisa que a melodia não me afeta, a pegada é uma outra, a coisa do grunge, feito de qualquer maneira na garagem, não me chama atenção, né? Realmente não me atrai, não é uma coisa. Isso é gosto pessoal, né? Ah, legal. O bacana é que você comentou, né? Você consegue, em algumas vezes, separar também um pouco do gosto pessoal Pode. De ouvir a questão sônica e de ouvir a questão técnica, né? Isso é muito legal. Acho que mas isso, olha, eu acho que isso é respeitar, né? É, mas também eu acho o seguinte, isso é um exercício que me levou algum tempo, né, e que eu mantenho comigo, né? Porque, como você falou, eu no mesmo ano fiz bossa nova, fiz rock, fiz bolero e fiz Ivete Sangalo, né, que são cinco completamente. É, a primeira coisa onde eu me preocupo quando sou convidado para fazer um projeto é que é que eu vou amar daquele projeto para mim poder me dedicar verdadeiramente. E eu consegui, se você tiver que pesquisar e saber qual é o estilo do Moog, você não consegue muito bem entender qual é o meu estilo, porque nem eu sei qual é, né? Graças a Deus, para mim, meu estilo está envolvido em boa música, né? Eu tenho esse, quando eu olho o meu currículo, eu falo, cara, olha só com quem eu tive o privilégio de estar trabalhando, né? Isso para mim é a grande, é muito gratificante, né? Não é assim, não. Esse cara é um cara que só faz axé. Esse cara é o cara que só faz rock. Esse cara é o cara que só faz hip hop. Não é o Moog. Esse cara não é o Moog. Agora, existem áreas. Se me chamarem para fazer um disco de hip hop hoje em dia, com certeza não vai ficar com a cara do hip hop que está tocando hoje. Não é, porque não é a minha realidade. Eu vou ter que buscar uma maneira de fazer, né, para que eu possa. Por um acaso, estávamos conversando 2 dias atrás a respeito disso, e aqui na América já está começando uma vertente bem forte, né, onde a presença dos músicos tocando ao vivo no estúdio, nem hip-hop, né, porque era uma coisa que não existia. Hip-hop era drum machine e synth, mais nada, acabou, não precisa. Era um cara fazendo a parada toda. Hoje em dia, já está começando a ter uma profunda participação de outros músicos ao vivo tocando, né? Está passando por uma, não é transformação, mas está passando por uma outra fase, né? Legal. Ah, queria agradecer também o Guilherme Faria, que está aí com a gente sempre. O Gui faz parte aqui da equipe também, está trabalhando hoje. O Caio Ribeiro, o David da Artson, ele comentou: boa tarde. Para mim, a música pode ser até algo que eu considere de péssimo gosto musical, mas se for bem executado, é o que conta. Legal, obrigado pela sua participação aí, David. Muito bacana. É isso aí. E, Moog, e com relação à arte, né? No caso, a arte brasileira, né? Então, as músicas brasileiras e a música internacional. O que que você tem para falar um pouco para a gente, assim, sobre gosto, sobre riqueza, beleza... Olha, eu acho que toda música tem uma importância intrínseca, né? A partir de onde ela está vindo, né? Desde os Rolling Stones, né? Até a música dos indígenas, né? Elas têm igualmente uma importância muito grande. Quem está, eu costumo dizer, não faça distinção entre projetos que você faz, porque a diferença que existe entre o disco do Eric Clapton para ele e o disco da Roberta Miranda para ela é nenhuma. Para ambos, são dois filhos e dois discos igualmente importantes, né? Então, quem é eu ou você ou quem for para achar que esse é melhor ou pior do que o outro? Então, eu, por acaso, trafego nos dois universos, né? Na música do Brasil, da onde eu vim, do país de onde eu vim, que é o Brasil, e daqui. Eu já fiz projetos para a Itália, para o Japão, enfim. E um ponto em comum é o seguinte: todo mundo tem igualmente o mesmo amor, carinho e dedicação pela sua obra, pela sua arte, né? Então eu não separo nada. Agora, tem música ruim em qualquer canto do mundo também, né? Não é só aqui, não, né? Aí no Brasil tem música ruim, não é o que é, não tem jeito. E quando eu falo música ruim, eu falo até muito a música que, de uma certa forma, vem sendo propagada por uma questão de modismo, né? Onde não acontece porque aquele cara que estava no meio da rua
com violão, com duas cordas só e fazendo som, e alguém viu e viu Jorge Ben, por exemplo, né? Que era um garoto na rua tocando, alguém viu e falou, cara, esse cara é brilhante, as composições dele, Djavan no Alagoas, e aí, enfim, vai aí para fora, né? E quando a música vira estritamente um negócio monetário, né? Ou seja, vamos fazer mais uma igual a essa aqui que está tocando no rádio, para ver se a gente consegue ganhar um pouco mais em cima. Aí é burrão, bem burrão. E você chegou a trabalhar com alguém do meio cristão, assim? Eu tenho uma pergunta pessoal mesmo, que eu trabalho bastante com cristão. Eu peraí. Primeiro eu fiz aqui com uma cantora chamada Gina Taylor, alguns anos atrás, eu produzi. E ela, extraordinária, foi por intermédio de uma outra amiga que chegou e nós fizemos 4 músicas juntos, né? E agora mesmo estávamos conversando com o pastor Emerson, marido da... Da Fernanda Brum? Isso. Legal. Então a gente deve fazer alguma coisa. Olha, cara, o Emerson também é um cara fantástico, assim, bem criativo. Muito extraordinário. Legal. E ela também é... Ela é fantástica. Muito legal. Tomara que dê certo. Torço pra isso. Tomara. Também gostaria muito. Eu gosto muito dos dois. Legal. Você conhece um cara aqui no Brasil chamado João Alexandre? Violeiro? Violeiro não de viola, de violão. Sei. Mesmo. Não tô me lembrando, não, desculpa. Eu vou te mandar umas coisas dele. Bem legal. Manda. É um cara que eu uso pra desintoxicar, como você falou. Toda vez que eu fazer um show com ele, é pra desintoxicar um pouco, pra equilibrar as coisas. Muito legal. Então eu vou te dar uma dica também, mas essa tá na minha cabeça, porque por acaso eu assisti ontem. Deixa eu anotar aqui, peraí. Fala aí. Você tá falando de desintoxicar? Chama-se Nenel. N-E-N-E-O. Liberalquino. Isso. Liberalquino, ó. Manda o Jefferson procurar já aí do teu lado aí, ó. Já que o Jefferson no computador. Achei, Jeff. Vamos lá. Ah, e aqui, aproveitando o ensejo, enquanto ele procura aqui, eu vi várias entrevistas suas, você falando sobre a admiração do mundo todo, você que teve a oportunidade de trabalhar em grandes estúdios, com grandes artistas, a admiração do mundo todo com a música brasileira. E que hoje eu, inclusive o João, que eu trabalho para ele, e a banda dele toda, a gente é muito defensor dessa bandeira, sabe? Da música brasileira, da importância da música brasileira. E o que, que você tem para contar para a gente de histórias sobre essa valorização da música brasileira aí fora? Olha, a música brasileira aqui é considerada a melhor música do mundo por todos os grandes ídolos por quais eu tive o prazer de conhecer e estar a trabalhar, Chico Corea, Herbie Hancock, e vai daí para fora, né? Eles têm uma admiração pela música brasileira declaradamente, ou melhor. E, infelizmente, ultimamente, a pergunta é o seguinte: o que aconteceu com a música brasileira que está tão ruim no momento? Essa vem sido a retórica do momento, tem sido essa, né? Ou seja, faz muito tempo que a gente não faz musicalmente algo, as coisas, né? Predominantemente, né? Com a qualidade do que se fazia naquela época. A ponto de... Eu não estou falando em popularidade, né? Porque isso é outro assunto, né? Eu estou falando dentro do grupo do Bolinha, né? Que são grandes músicos, talentos reconhecidos no mundo inteiro, chegar, escutar e falar assim. Escutar uma canção do Ivan Lins e cair de 4, né? Escutar Hermeto Pascoal e cair, escutar Tom Jobim e Elis Regina, agora mesmo, semana passada, um artista que eu estou trabalhando, não quero falar o nome, mas ele definitivamente confirmando que para ele a maior cantora de jazz da história da humanidade foi Elis Regina. Caramba. Sabe, é isso, né? Nós estamos um pouco distantes dessa época, né? A música atual no Brasil, ela é muito comercial, ela é feita
quase que exclusivamente com esse propósito, né? Então é difícil você esbarrar num talento novo, né? Pelo menos que eu conheça, eu tenho certeza que tem, eu não tenho a menor dúvida. Não é que é inexistente, não existe. Só que não tem a propagação que merece, né? Pelos motivos óbvios, que a gente sabe, não vamos discutir isso aqui, né? A gente sabe muito bem, né, que existe a música que vende e a música que não vende tanto porque não atinge ao que a demografia está interessada em ouvir e escutar nesse momento, né? Mas isso também, de uma certa forma, aconteceu lá atrás, há 50 anos atrás, e os grandes executivos da época, né, tiveram a oportunidade de equilibrar os dois pontos, né, e assinar esses artistas maravilhosos que a gente teve. Ou, o que eu não quero acreditar, é que foi uma sorte gigante, onde nasceram os grandes compositores e artistas brasileiros, ao mesmo tempo, dentro de prazo de 5 anos, e que não teve mais que... Não é verdade isso, não é possível, né? Não. Sabe, não é possível. Não, com certeza não. Legal. Olha, cadê a... Nenel Liberal Quino. Tá aqui, ó. Quino. Depois eu vou ouvir. É que eu acho que a gente não pode soltar aqui por causa de lance de direitos autorais. Depois o pessoal derruba o vídeo no YouTube. Lógico. Não, não. Mas depois eu vou ouvir, com certeza. Na verdade, eu falei o nome dele, porque você falou que você usa para relaxar e alinhar, eu falei, então você escuta esse cara, você vai entender. Nossa. Quando você ver, você vai entender o que eu tô falando. Que legal. E agora uma dica pro pessoal que tá vendo a gente aí. Que CD você acha que a gente poderia... Que obra, né, sua, você acha que a gente poderia usar como um refrigério, um balanceamento? O que você acha legal, assim, que você recomendaria, sonicamente? Mas você voltou essa pergunta fatídica, né? Não, mas ajuda a gente. Ou um álbum, de repente. Então, vou assim. Como eu te disse, existem inúmeros CDs, né? Existe Rito Roberto, que é um CD que eu tenho um amor muito grande. Eu acabamos de lançar em vinil agora de novo. Existe aí, o Sandy Júnior, que foi... Eu produzi 4 discos de Sandy Júnior. Esse como disco pop, né? Que eu estou me referindo, né? Existe... Como um disco de jazz importantíssimo, 2. Um é o B.B. Kramer, que eu produzi, chama-se Vertical o Disco. Um outro disco que eu não produzi, mas que eu tive muito próximo e gravei e mixei todo, é o disco do Vitor Ramil, chamado Campos Neutrais. Extraordinário, ele é um extraordinário compositor. Nós fizemos um dos melhores estúdios no mundo, na minha opinião, que é o Áudio Porto, em Porto Alegre. Olha, Áudio Porto, então, um estúdio extraordinário. E obviamente que eu não posso deixar de usar como um ponto de partida, né, um disco que realmente até hoje é um disco que me dá inúmeras alegrias, que é o disco Brasileiro, do Sérgio Mendes. Brasileiro. Nossa, fantástico também. Esse disco é um disco que eu fiz em 92. Eu ouvi o do Nathan East agora, o Reverence, né? É. E, cara, fantástico também, que som, cara. E várias linguagens, bom, né, dentro do mesmo disco, foi fantástico, achei fantástico também. Outro disco, coisa. Mas eu acho que eu estava mais um pouco focado nos discos brasileiros, né? Porque eu acho que é isso também, né? É uma coisa de... Esses foram discos que fizeram aqui mesmo. Tem gente que vem com esse disco e fala: Mug, você que fez esse disco? Americanos, músicos americanos. O Brasileiro era um disco que todos os músicos aqui carregavam na bolsa. Eu ia para o estúdio, eu entrei num estúdio prostrante em Paris. O assistente veio com o disco, iria me autografar. Eu falei: que isso, tá louco? E não. Agora, é a tua história. Existem, o Brasileiro tem... Eu não fui produtor do disco, certo? Foi produtor. Eu tive uma colaboração direta, né? Mas a primeira faixa do disco, que é a Fanfarra, são 126 músicos percussionistas que eu gravei num estacionamento, né? Tinha aquilo que eu estava te falando, né? Cuidado para não falar não muito cedo, né? Quando a gente falou a ideia, eu falei: bom, num estúdio não vai caber esse monte de gente. Ou a gente vai limar a gravação, ou eu vou ter que arrumar uma alternativa. Botei microfone M50 pendurado em árvore, enfim, porque tinha que gravar, né? Tinha que fazer. Então, e outra coisa,
foi praticamente a primeira aparição do Carlinhos Brown, né? O Sérgio descobriu o Carlinhos Brown. E nós gravamos, ele veio para cá, terminamos algumas coisas aqui em Los Angeles, mas a maior parte disso foi gravada no Brasil, inclusive. Nenhum estacionamento, olha que legal. É, a primeira faixa foi no E é estacionamento, tá? fantástico, fantástico. Eu vi a primeira faixa, ouvi que inicia, muito legal. É, um outro também que eu recomendo a galera ouvir, várias texturas muito legais, é o Café com Leite, da Simone. Eu amo esse disco Cara, também. e aquela música Beija Me Beija, cara, Beijo. aquela metaleira com aquela percussão, rapaz, É. me arrepia toda vez que eu. É uma maravilha, eu amo o disco inteiro. E outra coisa, ali eu sou coprodutor junto com o Max Pierre, né? Ali, além de ter todos os elementos que a gente está discutindo, ainda existe o seguinte: a vontade do artista Simone de fazer uma celebração à obra do Martinho da Vila. Então, o disco inteiro são canções do Martinho da Vila. Então, existe um outro aspecto da produção. Como é que a gente vai fazer pegar todas as músicas de um outro artista, de um outro compositor popular? O Martinho da Vila é um compositor popular, né? E transformar elas de forma que todas as canções tenham uma unidade, né? E que se transformem em um álbum. É um outro exercício de produção também, que não é fácil, requer tempo e calma e paciência e cuidado e critério, né, para poder fazer. Mas eu amo esse disco também. Cara, parabéns para vocês aí, foi, Obrigado. ficou demais. E como que foi a experiência também de gravar o Queen, né? Aliás, de gravar o Rock in Rio de maneira geral, assim, fazer a primeira gravação do Rock in Rio? Ah, cara, foi um presente que eu ganhei, para te falar a verdade. Com todas as dificuldades que a gente teve, porque não existia no Brasil nenhuma unidade remota na época, né? Isso não existia no Brasil. Caramba. Eu, por acaso, conhecia o processo e o formato da unidade remota, porque aqui nos Estados Unidos, que eu já tinha trabalhado aqui, vivido aqui, já tinha visto e participado. Então, quando. Na verdade, o Rock in Rio assinou Cazuza e a Rita Lee, quer dizer, o Barão Vermelho e a Rita Lee, nós, na reunião com o João Araújo, convencemos que a gente tinha que gravar os dois, né, para ter como um documento, né, que nós acreditávamos no Rock in Rio. Eram poucas pessoas na época que acreditavam. Eu acreditava desde o primeiro momento. Quando surgiu, bom, vamos gravar, tá bom, já que vai gravar tudo, né? Vamos colocar tudo. Então é meio que a gente entrou no último momento. Eu tive o privilégio de conhecer o Roberto Medina e em poucas vezes que tivemos juntos aprender tanto com ele a capacidade de tomar a decisão na hora certa dele, né? Porque um dos problemas que a gente tinha é que nós usamos 300 rolos de fita na época. Nossa, 300 rolos de fita. Não tinha fita em estoque no Brasil. nossa. Não tinha como. Tudo certo. Primeiro o seguinte, eu sugeri nós alugarmos quatro, três contêineres. Dois ficariam a técnica e um ficaria uma sala de estar do lado para não ficar. Desmontamos os estúdios todos na Som Livre, trouxemos as máquinas, equipamentos todos para dentro do. Parou tudo lá na Som Livre, trouxemos tudo para os contêineres, né, do lado do palco. E junto com isso, todas as dificuldades que vêm, porque não existia equipamento digital, automação, nada disso. Era tudo na mão. Pluga, despluga um cabo, põe outro, anota com o dedo na hora do ensaio, rápido, quando vai, e vambora. E aí, quando eu falei, quando nós falamos que Medina, tudo certo, mas nós temos um problema crucial agora, que não tem estoque de fita. E se a gente importar, vai chegar um mês depois que acabar o festival, o Rock in Rio. Ele pegou o telefone na mesma hora e organizou para que se comprasse em Nova York e colocasse no primeiro avião de carga que estivesse vindo para cá. Ou seja, decisões difíceis, complicadas, dispendiosas, que foram tomadas assim em um minuto. Levou ele para tomar a decisão. Literalmente, um minuto ele resolveu o problema. E aí, cara, daí para frente foi só. Imagina, você está gravando tudo, Queen, Yes, Ozzy Osbourne, Nossa. Gogol, Al Jarreau, George Benson, James Taylor, tudo. E do Rock in Rio saíram três projetos ao vivo. Um, James Taylor Live in Rio. O outro, o Scorpion, ao vivo no Rio.
E um dos vídeos que mais deu prêmios ao Queen, que é o Queen Live in Rio. Caramba, que demais, né? Mas você mixou esse do Queen ou não? Não. Só cedeu o material. Eu mixei do James Taylor. James Taylor, ah, vou colocar aqui também pra ver esse. Porque esse eu não vi. James Taylor Live in Rio. Que legal, demais. Espetacular. Olha só, o Gilson fez uma pergunta aqui. Mugi, e sentar no banquinho e tocar sua bateria? Ficou no passado ou ainda se diverte? Ou ainda está se Mais ou divertindo? menos, eu tenho aqui do meu estúdio, eu tenho uma dessas Roland. Então, de vez em quando eu sento e toco, mas eu não tenho audácia de tocar na frente de ninguém, né? Porque depois que eu vejo o Kevson tocando, por exemplo, quem tem coragem de sentar na bateria para tocar, né? O Vini Colaiu está tocando, o Vini Teddy Colaiuta. Campbell, esse pessoal, cara, não tem, não dá, não, não, já não. Desanima, né? Na verdade, o motivo principal pelo qual eu estou fazendo o que faço é que em 1972, você não era nascido ainda, eu tinha uma banda, eu era batera da banda, mas eu rapidamente descobri que eu iria morrer de fome, porque a banda era muito ruim. Aí eu falei, eu tenho que arrumar alguma coisa para sobreviver. E fui trabalhar numa empresa, e essa empresa fez, eu junto com eles, nós fizemos o projeto de sonorização de uma boate no Clube dos Marimbás, no Rio de Janeiro. E eu virei o discotecário. Isso foi antes da Disco Music. Olha. E exatamente pela minha habilidade, bateria, ritmo e tal, tinha uma onda que eu fazia entre músicas que agradou e o lugar explodiu, né? Virou um grande momento. Foi quando eu comecei a sentir a vontade de colocar a mão dentro da música um pouco mais. Eu falei, cara, eu preciso aprender como é que faz disco. E aí começou o processo inteiro, entendeu? Que legal. Mas respondendo a sua pergunta, eu toco aqui, tranco as portas, fecho e toco sozinho. Legal. O Guilherme falando que é o Guilherme Alves falando que é triste o Brasil e o povo brasileiro, né, na cultura musical. O Kevin Ferreira, há uns tempos observei que a música brasileira tem sido produzida para vender e não para ser apreciada como uma harmonia, letra, produção, etc. Assim como Tim Maia foi. Ele gosta do Tim Maia. É isso aí, Kevin, legal. Beleza. E outra pergunta. Deixa eu ver se tem mais perguntas aqui. E aí, Jeff, alguma pergunta pro Mug? Ele costuma terminar uma faixa de um trabalho ou ele faz mais de um assim, por exemplo, dois trabalhos distintos? Ou ele termina a faixa, como é que ele raciocina isso? Pergunta para ele. Eu não entendi a pergunta. Ele pega mais de um projeto de uma vez para fazer ou ele dedica até o fim? Ah, Um único, né? você pega vários projetos para fazer, né, e vai dando andamento em ambos, ou normalmente você pega um projeto e caminha com ele até o final para depois pegar outro projeto? Um por vez. Um por vez. Agora, por exemplo, no momento eu estou envolvido em três projetos, né? Um deles a gente gravou uma parte, vamos parar, só vamos voltar daqui a 1 mês e meio com ele. O outro, a gente deve voltar a fazer uma sessão no início de novembro. Hoje, na verdade, daqui a 10 minutos, por isso que a gente vai ter que encurtar a nossa história, Sim. vai chegar artista para ninguém discutir a produção do disco dela aqui. Ou seja, às vezes acontece de eu estar tratando em três projetos ao mesmo tempo, mas quando eu estou trabalhando é um só. Eu não trabalho um dia num, outro dia no outro, não consigo. Quando eu estou dedicado, eu concentro, né? E outra coisa, como eu mixo no meu estúdio, eu tenho a vantagem de, mesmo quando não está concluído o disco ainda, eu estou sempre escutando, estou sempre buscando e conferindo se eu preciso trazer algum outro elemento ou se já preciso. E eu já vou tratando o disco como estivesse mixando, mesmo que não esteja preparado ainda todo. Que legal, que legal. Então, mesmo quando tem um intervalo de alguns dias, para mim é sempre bom porque eu tenho a oportunidade de conviver sem pressão de tomar decisão nenhuma, muito mais uma coisa. Tem vezes que a principal vantagem que tem para mim ter um estúdio dentro da minha casa é que quantas vezes
Eu já acordei às 4 horas da manhã, desci para o estúdio, porque eu tinha uma ideia, liguei. A última vez foi uma introdução de um disco tal, de uma música que eu não gostava. Pô, me deu uma ideia no meio da noite, eu desci, liguei, editei. Uma hora depois estava resolvido o problema. Ah, que legal. Olha só. Legal. E você é mais da noite ou mais do dia? Para mix, para trabalho? Não, eu sou mais do dia, eu já fui da noite, hoje em dia eu sou mais do dia. Eu acordo cedo e tenho a vantagem de acordar cedo, que é quieto, né? E outra coisa, que eu quero até falar, que eu acho que é muito importante, todo mundo que está em engenharia, em produção, não importa exercitar, muito cuidado com a audição, né? Muito cuidado com a audição. A membrana, uma vez danificada, ela não volta, não tem como recuperar mais, não existe. Se você expor o tímpano a uma pressão sonora a partir de... Se existe uma escala disponível na internet, aí qualquer um pode procurar, e você, por consequência dessa exposição, danifica a membrana, ela nunca mais volta ao normal, acabou. Ela fica ali. Dali ela só vai piorar cada vez mais. Então, ou seja, muito cuidado com os níveis que você escuta e exercita. Primeiro, sobretudo por condição de você danificar a tua audição, que é irreversível. E não existe produtor de engenheiro surdo. Não existe, né? Não tem. Tem cego, maravilhosos. Mas surdo não existe. Então você precisa da tua audição indiscutivelmente. Primeiro de tudo. E segundo, que quando você mixa abaixo 85 dB SPL, você tem uma percepção musical infinitamente apurada. E pela constituição da caixa óssea e do nosso sistema auditivo, à medida que você expõe a membrana para volume, ela começa a ficar seletiva em relação à afinação, por exemplo, até por uma proteção. Se o volume está muito alto, o sistema te protege de danificar e a tua capacidade de discernimento de nota musical começa a ficar temporariamente comprometida, porque o ouvido prefere proteger do que te dar resolução. Então, quando você mixa abaixo, você escuta abaixo, você tem uma capacidade de avaliar de forma tonal muito maior e muito melhor. Eu, por exemplo, rarissimamente consigo ir a um show no Brasil, porque o nível de PA que se usa dentro dos concertos que eu fui, muitas das vezes eu tinha que levantar e fui embora. E quase sempre, eu até fico uma dica aí. Eu chego assim: tem um cigarrinho aí para mim, por favor? O cara sempre: não, me dá um cigarro. Aí peço um cigarro para um, para outro, tiro o filtro e coloco um dentro do ouvido, porque é excessivamente alto. É, realmente é muito alto aqui os sons, né, que são praticados no, nos shows. E também com relação, também existe um estudo feito por Fletch Molson, né, a curva de Phong aí, onde você consegue perceber também lá nesse estudo que quando você ouve muito baixo, você fica com deficiência nas altas e nos graves. Quando você ouve muito alto, fica tudo muito nivelado, né? E realmente essa região que você falou é uma região legal, onde você mantém a curva do ouvido, que é um pouquinho menos de grave e agudo, mas sem também ter muita perda nessas regiões, mas também sem achatar demais, como é no som alto aí que você está falando. Legal demais, bacana. Para a gente caminhar para o final aí, o Gilson também falou: Mugi, existe uma assinatura sua nas produções, algo que você adiciona, que é possível identificar isso passou pelas mãos do Mugi? Ah, tem sim. Eu sou extremamente cuidadoso com... Existe assim, por exemplo: ah, não, peraí, isso aí é swing. Eu falei: não, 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 isso não é swing, não. Isso está fora do tempo. Calma. Swing é outra coisa. Isso aí está fora do tempo. Então, o que acontece? Esse é um critério de cada um, né? O critério de você escutar e você achar que aquela representação musical está à altura de ser perpetuada, para que daqui a 25 anos alguém escute e fale com você: olha que legal esse disco aqui, ou seja o que for. Sim, eu tenho uma preocupação excessiva em que existe o melhor desempenho. Porém, eu, por exemplo,
nas gravações que eu faço aqui, eu sou conhecido porque eu gravo quase sempre o primeiro take, o segundo no máximo. Quando vai para o terceiro take, eu já estou achando que tem alguma coisa errada com a música. Porque não tem como você juntar músicos desse calibre que a gente está falando, né? E eles não desempenharem e não ficar bom. Se não ficou bom, o problema não é deles, o problema é de que você que está dando. Então, muitas das vezes eu parei e falei, opa, temos que revisar ou tom, ou andamento, ou levada, ou mapa, ou o que seja, porque tem alguma coisa que não está... Ou fone, alguma coisa está ruim. Alguma coisa não está boa, não pode ser. Então, esse negócio de ficar 3 dias para tirar som de pedal de bateria... Não, primeiro, eu não suportaria, né? De tão chato que é. E segundo, que eu não teria coragem de submeter os músicos, meus amigos, a uma tortura dessa, né? Então, eu sou amigo do Vini com o Laiuta há 30 anos, né? Vini chega no estúdio, quem traz a bateria dele monta, eu já pego o som, ele dá a primeira passada, 15 minutos, estamos gravando. Gravando para ficar no disco, não é gravando para... Pronto. Agora, ele também sabe disso, então o que acontece? No primeiro take ele já vem com 10, ele já vem sabendo que vai ser o primeiro, ele não vem... Não fica economizando, porque vai passar 25 vezes a música para chegar lá no manual. Não tem isso. Como todos já sabem, pelo menos quando estão comigo no estúdio. E ultimamente, os últimos 20 dias que eu fiz tudo direto, Guilherme, tudo. Baixo, bateria, piano, guitarra, voz, tudo direto. Agora mesmo, acabei de fazer 5 saxofones, 4 trombones, 4 trompetes, baixo, bateria, piano, guitarra, voz e coro. Tudo direto. Levamos 5 horas para fazer 4 músicas. Pronto. Que demais. Trigger nunca. Não é o meu caso. Agora, a gravação estava marcada para as 10 da manhã. Tá? A gente fala, dá um beat, é a hora que vai começar a gravação. Eu cheguei no estúdio às 6. E meus assistentes, alguns deles, chegaram às 4 horas da manhã. Porque é o seguinte... Você tem que contar que um cabo está ruim, que o microfone tem um rame, você não pode esperar para a última hora. Quando os músicos chegam e sentam, 1, 2, 3, você tem que estar pronto. Ah, mas não, meu irmão, então muda de negócio. Vai para um banco, que é fácil, relax. Chega às 9, sai às 5, não tem complicação, carimba lá. Agora, se você quiser estar num processo criativo, você tem a grande vantagem e o privilégio de escutar de primeira mão um trabalho, mas ao mesmo tempo você tem que realmente se dedicar um pouco fora do habitual para poder chegar lá. Legal. Só mais uma, Mug, e aí eu já libero você. Vou ter que ir daqui a pouco. Ah, como o Mug enxerga essa popularização dos recursos tecnológicos de mixagem e essa sede por pacotes de resultado pronto ou resultado rápido? Rapaz, olha, eu não tenho nenhuma adversidade com tecnologia, não. Eu acho que tecnologia intoxica um pouco, né? Escolha o equipamento que for, ou o plugin que seja, porque ele realmente tem um desempenho que te agrada na hora do teu trabalho, né? Não porque você leu que, olha, isso aqui é o melhor. Não, não é assim que funciona. Você tem que ligar o equipamento, escutar e falar, adoro, ou então não gosto. Não importa quem usa, se é o Moog que usa, se o Bruce Dinn, se o Al Schmidt, se o George Messenburg, isso não interessa. O interessa é o seguinte, você colocou, você escutou e falou, opa, isso funciona para mim, eu quero. Se não funcionar, move on, não adianta. Não deixa a tecnologia intoxicar. É muito fácil, porque na minha época, não existiam praticamente nenhum recurso de informação em lugar nenhum, né? Eu era assinante de algumas revistas, né, que demoravam muito tempo para chegar no Brasil e que às vezes ficava sem mim 3, 4, 5, 6 meses e que mesmo assim nem as publicações tinham essa qualidade de dissertar tecnicamente o que estava acontecendo, né? Hoje em dia não dá mais. Um dia você ia no YouTube, você consegue resolver qualquer coisa que você queira colocando lá, digitando no YouTube. Como fixar minha máquina de café? Estou falando isso porque aconteceu comigo há 4 dias atrás. Como consertar? E aconteceu 4 dias atrás.
me cobraram US$ 250 para consertar, e aí o cara lá falou assim: não faz nada disso, não. Pega um saquinho desse, coloca. Eu gastei 30 centos e resolvi o problema igualmente. Ou seja, hoje em dia tem uma fonte irrestrita e ilimitada de informações, né? Então, tecnologia é maravilhosa, extraordinária, mas tem que funcionar para você. Porque senão, né, lembra, um dos maiores microfones da história, um microfone que foi feito em 1962, que é o Elan 250, né? Até hoje, custa US$ 40 mil um microfone desse quando você encontra. Ou seja, e com toda a tecnologia, todos os computadores, com as membranas sendo esticadas com tensão distinta, e com, ainda tem aquele que era feito à mão lá atrás e tudo, que sonicamente dá banho, né? É o que é, não tem jeito. Que legal. Mug, muito obrigado pelo seu tempo. De nada, obrigado a vocês por me convidarem. Por esse momento aqui, né, de estar ajudando a comunidade do áudio aqui no Brasil, de estar ajudando em dicas de áudio. É, até o pessoal tudo comentando, até o Davis acabou de postar aqui, deixa essa live online, pelo amor de Deus, vai ficar, tá? O Josias Santos, um abraço, Josias, mandou magnífico. Muito obrigado pelo seu tempo mesmo, que Deus o abençoe aí na sua caminhada. Muito obrigado, que você é possa mesma ainda forma produzir você. Muitos e muitos trabalhos pra gente aí. É, com certeza. Se Deus quiser ouvir bastante, tá bom? Estou muito feliz em participar. Pode contar comigo se precisar de mais alguma coisa. Manda um abraço para todo mundo. Eu não estou vendo aqui. Aonde eu estou, eu não vejo nem as perguntas, nem os cumprimentos, mas agradeço a todos por estarem aqui com a gente também. Um abraço, Mug. Até mais. Um abração. Tchau. Tchau, tchau.